Boa tarde, bonitonas do meu coração, começando mais um Lado B pra vocês. E eu já estou aqui, ó, toda produzida na maquiagem, porque eu vim trazer a maquiadora. Venha. A Lu, é claro, né? A Lu Mariana, ela de vez em quando ela me maquia, faz umas mágicas aí no pessoal, esconde as olheiras, esconde as espinhas e atende aqui na Rua Andorinhas, no consultório do Mariano. Qual é o número, Lu? 137. 137. Então, se quiser, você anota o endereço aí, ó, Tico Tico 137. E a Lu é novamente a minha convidada. Nós já estamos maquiados e vamos transformar essa maquiagem que é pro dia numa maquiagem para a noite. Para a noite. Então, a balada é agora aqui, ó, nos nossos estojos, nos nossos pincéis. Vamos lá, bonitonas? A Sino de Ouro está em festa. Afinal, são 30 anos de amizade, dedicação e uma história escrita com você. E nada melhor do que comemorar lhe presenteando. Toda loja com 30% de desconto. Oferecendo as melhores marcas em joias, relógios, óculos de sol e de grau, lentes, perfumes nacionais e importados e o atendimento de quem há 30 anos valoriza você, cliente amigo. Sino de Ouro, Avenida Arapongas, número 166, telefone 3252-2963. Sumerê Cosméticos, tudo para te deixar ainda mais linda, com uma variedade enorme de produtos de beleza, cuidados com a pele, esmaltes nacionais importados, acessórios, maquiagens, atendimento de mulher para mulher, espaço amplo e localização privilegiada. Sumerê Cosméticos, Avenida Arapongas, 835, telefone 43-3252-2739. O estilo da criançada está na Pega Pega. Linha infantil com garantia de beleza e conforto na hora da diversão. Tendências que fazem a cabeça da galerinha teen. Lindos looks para gestantes. Peças delicadas para quem ainda está a caminho. Móveis e acessórios infantis. E uma loja ampla com as melhores marcas. Pega Pega Moda Infantil, Rua Andorinhas, número 420, telefone 3055-3000. Então, bonitona, você já tá lá, ó, toda maquiada, trabalhada, já trabalhou, e agora vai sair com o box? É aquele gato liga. Ai, daqui meia hora eu tô passando. Então, você tem que fazer uma produção rápida e tem que sair bonita logo. Vamos aproveitar o que a gente já tem aqui, ó, no carão aqui. Vamos deixar mais badalado ainda, né, Lu? Isso mesmo. Então, primeiro de tudo, como é uma coisa mais noturna, a gente tem que dar uma escurecida nos olhos, pra dar uma valorizada. Como a Bia já tá trabalhada no esfumado marrom, então pra ela, o ideal é que ela passe uma sombra marrom mais escura em toda a pálpebra. Como eu tô esfumada no mais escuro, então eu posso pegar um cinza ou um mesmo preto ou chumbo. Então, Bia, vamos lá. Tá. Você escolhe aí sua cor. Primeiro a sombra. No marrom. Tá? É. O que eu faço agora com a sombra? Agora ó, a gente passa pincelzinho de esponja. É, de esponjinha. De esponjinha, ó. Pálpebra móvel, gente, é aquela que tá em cima do olho, não é essa parte aqui, tá? É essa parte aqui, ó. Como você vai estar sem primer, então a sombra não vai pegar tanto, ela só vai dar uma escurecidinha, uma esfumada. É necessário falar, né? Porque a gente às vezes fala assim, ah, eu uso primer, mas eu tô maquiada. Então, não vai colocar o primer porque você já tá maquiado. Você só vai transformar a sua própria maquiagem pra uma maquiagem para a noite. Let's be dangerous, if only for one more. Por exemplo, agora ficou um acabamento ruim aqui em cima que ficou certinho. Que se a gente fecha o olho, fica essa meia lua certinho. Isso não é bonito. Então a gente pega um pincel de esfumar, daí vai num tom um pouquinho mais escuro, no meu caso preto, porque eu passei cinza aqui, e no caso da Bia pode ser ou preto ou um marrom mais escuro. Tá. Então eu vou no preto porque o meu já tá um marrom bem avantajado assim, né? Daí, como ficou pra cá, você tem que dar um acabamento aqui, ó. né? Uhum. Porque não pode ficar sobrando pra cá a sombra. Tá, então você pega a base e dá uma corrigida aqui. Ou esponjinho a base. Daí a gente tem que pegar esta mesma sombra que a gente fez, o côncavo, pega um pouquinho no pincel e puxa pro canto interno do olho. O pincel de esponjinha. É, o pincel de esponjinha mesmo. E daí agora a gente vai ter que reforçar o delineado. Então, como o nosso delineado já tá de lápis, a gente reforça o delineado com um delineador mesmo. Deve secar, nunca molhe o pincel, nunca molhe o cotonete, porque você vai tirar a sua maquiagem, vai tirar o seu delineado, vai ter que fazer o olho todo de novo. Então, sempre com muito cuidado, bem rente à raiz dos cílios. Não deixa aquela marca assim, ah, tem aparecendo um pouco do que tá branco dos cílios. E é um pouco mais difícil porque a gente já tá de rímel, porque tá maquiada para o dia. Então, veja se o traço tá certo, um e outro, se não tá um mais comprido, um mais curto, um mais grosso, um mais fino. Tá certo. Isso. O delineador, ele é tipicamente um produto para a noite. Você pode fazer, mas durante o dia, desde que você não esteja com o olho maquiado. É. Só o delineado e um rímel fica bonito, mas à noite com maquiagem ele é ideal, porque ele dá profundidade. Daí a gente reforça um pouquinho o cantinho interno só dos olhos, só para dar uma profundidade. Como se a gente fosse fechar o delineador embaixo com o de cima, aqui ó. Daí agora é o seguinte, nós vamos pegar, pega o rímel novo, não o que tá acabando. Por quê? O novo. Porque como já tá colorido o cílio, e ele já tá assim, bem encorpado, então você só vai dar uma cor pros cílios mesmo. Só pra dar um retoque. Então agora... À noite, geralmente, a gente precisa de uma cor a mais na boca, tá? Então, por exemplo, a Bia, como ela tava com batom nude, mais pro laranjado, então é ideal que ela use um gloss com cor, pra já ficar um pouco mais laranjado, tá? E você vai fazer o que na sua boca? Que já está um rosa bem bonito. Vou pôr um pouquinho mais de rosa com glitter. Com glitter, é o detalhe, é pouco, né? Então, bonitonas, olha como ficamos mais bonitonas ainda. Dá uma fechadinha de olho, Lu, para mostrar a finalização. O preto é tudo na maquiagem e o gloss ainda mais, porque acho que dá um brilho assim, bem sensual, assim, um gloss, né? Pra menina fica menininha, né? Um gloss sem cor, mas sobre o batom ele fica bem bonito e chamativo aí. É uma arma aí de poderosa sedução. E eu quero mandar um beijo pro meu vô, Vicente de Castro, que de vez em quando aparece aí no encontro de violeiros, nós estamos lá prestigiando, 84 anos e tá dando banho aí muito menino novo. E agradecer também ao Zé Maria, que sempre convida o meu avô para estar tocando, é uma honra estar aí no seu programa. Beijo para vocês. Lu, para quem os beijos? Mandar um beijo para minha mãe dessa vez, porque eu quero que ela assista o programa, em homenagem a ela. Tá certo então, beijo para vocês, fiquem com Deus e até o próximo Lado B aqui na TV Antares. Feita pra você.